어제 자꾸 빠드나 se tiver eu volto da hora. Não, eu tô com um amigo aqui. Opa, boa tarde. Posso filmar o senhor? Meio feio, mas... Meio feio? É. Como que é o nome do senhor mesmo? João Evangelista. Sou João Evangelista. O nosso amigo aqui falou que o senhor tinha uma cruz na sua porta. É, tem aqui, tem ali. Entra que a gente vai ver. Com licença, põe licença. Entra, cara. Não é bravo? Não, o cachorro tá preso, depois limpa o berro. Eu já tinha visto sua casa. O senhor faz uns artesanatos bonitos do divino, né? A cruz que eu faço é essa aqui. Uhum. Ah, essa a cruz? Que eu faço, cara. Que eu ponho na sexta-feira santa. Ah, essa é da sexta-feira santa? É, que eu Mas eu interessei naquela que eu tenho na porta, porque eu sei que essas cruzes que colocava na porta, ela tem um motivo. Tem. Então, é esse motivo que eu queria... Foi na porta, né? Eu expliquei pro Zé Carlos. A minha mãe falava que a minha avó, pode perguntar, tava minha irmã, tá ali. Antigamente, lá na roça, na casa da minha avó, uhum. Ela colocava na porta da sala, que a porta da sala dava estrada. Ah, já dava pra rua? Pra estrada, isso, na roça. É. Daí ela colocava uma cruzinha de madeira desse jeito assim, plantava flor e colocava pra enfeitar a cruz. Ela era devota de Santa Cruz. Sim. Mas, na finalidade da Santa Cruz, você põe na porta. Nem lá no portão, aqui na porta da sala, aqui uhum. na porta da cozinha, aí espanta o mar olhado, espanta a tentação. Que é os bichos feios, os peçonhentos. Certo. Então, Santa Cruz toca, esses bichos têm medo de Santa Cruz. Uhum. Que até quem é devoto de Santa Cruz pode ficar tranquilo, que não tem problema nenhum. Que, né, aqui na minha casa tem cruz aqui na porta. Tem cruz aqui nessa porta, tem cruz ali. Então o senhor segue o que ela falou? Eu sigo a tradição da minha avó aqui. Da sua não avó? Não é só da minha avó, é de todo mundo antigamente, do tempo dos antigos, tinha essa Santa Cruz. Uhum. Fazia de... Só que eles faziam de pauzinho roliço. De pau roliço, é. E agora a gente fazia assim, porque é fácil. É mais fácil, mais né? Mais prático e a gente faz isso para proteção da gente. É a fé que a gente tem na Santa Cruz. Mas assim, o senhor faz alguma coisa além de colocar a cruz ou o senhor faz alguma reza? Não, a gente coloca, a gente reza. Reza? Reza, que nem aqui. Aqui, tô aqui nessa Santa Cruz aí, toda aqui que eu pus aí. Nós somos devotos das almas. Uhum. Então toda segunda-feira nós acendemos uma vela para a alma ali. Acende uma vela. As almas. Daí, tá ali, a reza, uma Maria, um Pai Nosso, acende a vela. Oferece para as almas. É, põe uma flor para... para oferecer para Santa Cruz, para Jesus, que é a Santa Cruz, uhum. que é o símbolo da onde Jesus morreu, onde ele morreu na cruz. Então ficou, quem é devoto de Santa Cruz, é uma Santa Cruz sem nada. Isso daí é as pessoas que são devotas de Santa Cruz, e tá isso certo. Aí faz, também toca as tentações. Uhum. E gente, como tem tentação que já é desencarnado, e como tem a tentação que é encarnado, que está na terra para perturbar a pessoa. Então a Santa Cruz tá certo. Voga. A gente que tem são devotos, tem fé na Santa Cruz. Ô, seu João, como que é o seu nome completo? João Evangelista Paixão de Fátima Tachadas. Que nome bonito, senhor, hein? Obrigado. É, porque... É? João coisa dos antigos, né? Coisa dos antigos. Hein? João Evangelista, porque a minha mãe, é meu pai que colocou. Paixão, porque eu nasci na sexta-feira da paixão. Você nasceu na sexta-feira da paixão? Às 12 horas. Uhum. Fátima, porque minha mãe era muito devota de Nossa Senhora de Fátima. Uhum. Daí ela colocou Fátima em casa. Nós temos três, nós somos três irmãos que tem Fátima. E Chagas, porque é o sobrenome do meu pai. É Chagas? Chagas. Chagas, tá. E outra, eu vou explicar assim também. Parte religiosa. Uhum. João Evangelista é um discípulo de Jesus. Paixão, porque a sexta-feira é paixão. A paixão do nosso Senhor Jesus Cristo. Fátima, porque era, a mãe era devota, Nossa Senhora de Fátima. Uhum. Que ela apareceu lá
na qual daí ia para os três pastorzinhos. E a mãe era devota dela. Então, que a Nossa Senhora, de fato, é a mãe de Jesus. Que ela tem, Nossa Senhora Maria, ela tem vários títulos. Mas o nome da mãe de Jesus é Maria. Então, tem esses vários títulos. Nossa Senhora de Fátima, Nossa Senhora de Aparecida, Nossa Senhora de Lourdes, Nossa Senhora do Carmo, Nossa Senhora da Conceição Aparecida, que eu tenho que falar, Nossa Senhora de Fátima, Padroeira do Brasil. Tem Nossa Senhora da Piedade, mas ela recebeu... Maria é a mãe, é uma só, é a mãe de Jesus, que é Maria. Mas ela recebeu esses títulos de homenagem. Tá certo. E o último, Chagas. E Chagas é o sobrenome do meu pai, que significa a chaga de Nosso Senhor Jesus Cristo. As marcas dos cravos. Sim. No, na mão e no peito. Então o seu nome é totalmente religioso cristão. Religioso cristão. É. Agora eu vou perguntar qual é a sua religião. Ih, nós somos católicos, apostólicos romanos. E você vai na missa sempre? Não, sou católico, sempre não. Eu, quando dá, no céu divino, assim, quando dá, eu vou na igreja. Uhum. E também na festa do divino, você gosta de expor aqui no muro da casa, né? Na frente, onde passa a procissão. Eu já vi aqui, já, só que eu já filmei uma vez pro lado de fora. É, ele faz. Por que o senhor faz esse enfeite assim? É, esse foi o pedido do meu pai e da minha mãe. Uhum. Daí eles pediram para o senhor? Eles pediram para nós. É alguma promessa? Para mim e para minha irmã ali. Promessa? É, promessa. Foi um pedido que meu pai e a minha mãe fizeram. Daí eles alcançaram a graça e eles faziam. Daí eu e ela demos continuidade desse pedido, dessa promessa que ele fez, né? Demos continuidade. Qual? Muito grande. Foi uma graça muito grande que meu pai e a minha mãe alcançou. Daí eles falaram, eles pediram, daí... E qual foi o pedido que eles fizeram para você? Ele queria adquirir essa casa. Pode filmar a senhora? Qual foi o pedido? Foi que eles não moravam, eles não tinham residência para morar. Minha mãe chegou, não é eu que tinha vindo ainda, chegou a dormir até no barracão do mercado Tomaté, que não tinha casa. Uhum. É como um morador de rua, né? Sim. Daí o meu pai fez pedido para o Divino Espírito Santo, que se ele adquirisse uma casa aqui em São Luís, na terra onde ele nasceu, e queria que os filhos tudo dele nascessem, ele, um dia que ele pudesse, ele fazia uma homenagem para o Divino Espírito Santo, enfeitar a frente para a procissão. Ah, mas então era de enfeitar a frente, que era o... Enfeitar a frente para agradecer para o Divino Espírito Santo. Né? E ele passou para vocês a... Daí ele não conseguiu realizar o sonho dele. Não conseguiu? Não, daí depois que ele já era falecido, que eu com ele que começamos a fazer. Ah. Já faz 25 anos, né, Marico? Como que é o seu nome? Lourdes. Dona Lourdes nasceu aqui em São Luís também, não? Nasci aqui em São Luís, tá nessa certo. Casa aqui, nessa terra mesmo, 56 anos. Uhum. Tá certo. Então vocês conseguiram morar aqui nessa casa, que era o que o seu pai queria, é isso? É, o sonho dele que ele precisava, né, pra acabar de criar os filhos, porque ele era mais de 5 filhos, né, Marico? Foi 5 filhos, porque já tinha falecido uns poucos. Daí ele queria dar um lar para os filhos dele. Tá. E o que vocês fazem? Todo ano é a mesma coisa ou não? É, nós fazemos assim, mesmo detalhe mesmo. É, mas então, eu vi que você faz com garrafa reciclada, né? Nós fazemos com garrafa PET. Garrafa PET, né? É. E aí, vocês pintam isso? Eu pinto ela. Tá. Mas tem... As bandeiras mesmo, faço as bandeiras. Ah, tem as bandeiras, é verdade. Põe uma bandeira ali em cima, põe um... cima do mastro da garrafa Pepsi, depois põe duas, uma aqui, uma maior no meio, outra menor. Eu lembro. Faço corrente de papel. Tem foto. Tem foto? Você pode mostrar pra mim pra eu tirar? Cuidado com o cacau. Eu quero cacau filmar. Cacau pouquinho tá lá no seu quarto mesmo. Eu quero filmar, eu acho que eu tenho essa foto, mas eu não lembro. Eu vou filmar essa coisa. Aquela bandeira que o senhor sabia na minha. Devido. Aquela bandeira eu ponho em cima do muro. Nossa, posso entrar? Pode entrar. No Nossa, pode. Que bonito aqui dentro, gente. Olha. Ô, seu João. Senhor. E esses preto velho, aquela Iemanjá, o que significa aquilo? Isso daí é uma fé que eu tenho neles. É? É. Uma fé particular sua? É. O senhor conversa com eles também, não? Rezo. Reza pra eles? Faço orações pra eles. Ah.
E atende vocês? Atende, boa. Isso aí pra mim é sagrado. Certo. E esses artesanatos aqui, vocês fazem também? É, eu que fiz isso. Mas você faz pra enfeitar ou pra vender isso? Pra enfeitar aqui. É pra deixar bonita a sua casa. É, aqui também tem uma cruz na janela. Aonde? Ah, é, tem uma cruz aqui na janela. Essa cruz é a mesma coisa, seu João? É a mesma coisa. É proteção? É, tem ali na outra janela, na janela. Ah, é, tem outra lá? Tem. Todo lugar tem cruz? Ali tem uma ali também. Aonde? Ah, é, tem uma aqui, é. Aqui na porta da cozinha tem uma. E você nunca deu festa pra Santa Cruz? Hã? Nunca de... Por enquanto, nós nunca fizemos. Nunca fez festa. Ah, tem uma na cozinha aqui. Deixa eu tirar essa daqui. Todo lugar tem imagem de santo aqui, né? Aqui é... É bem protegido, né? Ali, isso aqui é o senhor acende um fogo aqui dentro, não? Não, ali é na espuma ali. Incenso? É, ali nós deixamos. Agora, quando tá seco... Minha foi brincando. Daí, quando é seco, tá seco, daí eu incenseio a casa com ele. Incensei a casa, certo. Posso filmar? Nossa, que bonito. Não era assim que eu vi, não. Ah, mas isso é no dia da festa, né? Que você faz. É. Tudo divino. Então, no dia da festa, né? Eles enfiam a frente da casa pra procissão. Porque eu tinha visto esses aqui em cima. Né? É. Nossa, parabéns, viu? Que é muito lindo o que vocês fazem. E ele colabora. E ajuda nós. Esse ajuda. Ele vem aqui colaborar com nós. Tá? Não, mas tem uma foto que isso aqui tá diferente, né, Nuno? Esse é o Claudio que tem uma foto que aqui tá vermelha. Você tem uma foto aí. Que aqui tá vermelha. Então, o que que seu pai e sua mãe faziam, seu João? A minha mãe era doméstica. Doméstica. Lavava roupa, ganhava aqui nessa casa aqui. Uhum. Torrava café. Pra vender? A turma trazia café pra ela. Ah, ela ficava com uma parte, então. Não, não pagava pra ela. Pagava pra torrar. Ela torrava uma faixa de 20 a 30 quilos de café por dia, né? Ah, ela ganhava dinheiro com isso. É, e o meu pai era, naquela época, como eu falava, lixeiro. Agora a gente fala ou galinha ou limpeza ambiental. Sei. Daí meu pai era lixeiro. Seu pai era lixeiro? Meu pai era lixeiro. Tinha caminhão de lixo? Não, na época não era, tinha, carroça. Era carroça. Era o pai tinha dois burros e uma carroça. O burro era dele? Era. Daí ele fazia assim. Ele fazia a cidade inteirinha. Ele recolhia o lixo da cidade inteirinha? Inteirinha e jogava antigamente como podia, não tinha problema com o Ibama, com o Fanca, com o meio ambiente. Com o meio ambiente, ele jogava o rio na beira do rio. Ah, ele jogava o lixo na beira do rio, naquele tempo? Naquele tempo. Uhum. E você lembra o que era o lixo naquela época? É, nossa, se eu falar pro senhor, o senhor vai. É diferente do que é hoje. É, aqui não tinha rede de esgoto. Sim. Quem pôs a rede de esgoto aqui em São Luís foi o ex-prefeito Nelson Ferreira Pinto. Uhum. Meu pai catava os compadres, que eu falava, se eu falava compadre, o poço do que saía da rede do banheiro, caía tudo na rua. Aí seu pai recolhia meu isso? Meu pai pegava e jogava na carroça. Junto com os outros índios. Num latão assim ele jogava, você lembra? Não, mas saía aqui. Eu sei, mas onde que ele colocava? Aqui, o cano aqui, saía aqui, saía na rua. Eu sei, mas onde que seu pai recolhia? O pai pegava com a pá, jogava. Ali na hora ele pegava a vassoura, pegava na pá, jogava na carroça. Mas no chão da carroça, assim? No chão da carroça. Depois ele lavava a carroça. Entendi. Ele... Eu pensei que ele jogava dentro de um latão, mas não era então. Aí jogava no rio. Jogava no rio? Jogava no meio do lixo. Tá, mas então não tinha lixo de outras coisas, o que ele recolhia era... Tinha, o pai, essas pensão que tem aqui, antigamente era pensão. Sim. O pai entrava dentro da pensão para pegar o lixo de dentro da pensão para jogar na carroça, para jogar... O lixo de comida, resto de comida? É, comida. É... Porque não tinha plástico naquela não, época, não, né? Era plástico, era só... Pano, papel. Pano, papel, esses papel pardo, saquinho pardo que existe hoje em dia. Isso. Esse saquinho pardo, essas coisas que ele entendi. Pegava e depois jogava no rio. E você, trabalhou do que, João? Eu trabalhei de várias funções. Eu fui auxiliar de farmacêutico. Uhum. Aprendeu alguma coisa dos remédios lá, não? Podia, um pouquinho. Um pouquinho. Deu pra quebrar o galho, dava pra maciar. E trabalhei de
servente de pedreiro. Uhum. Trabalhei de cobrador de ônibus. De ônibus interurbano? É, daqui de São Luís até Taubaté, Lagoinha. Ah, certo, sei, sei. No Expresso, era o Expresso Rodoviário Atlântico, trabalhei de cobrador. Uhum. Depois trabalhei com isso. A gente fazia serviços gerais. Uhum. Que agora é serviços gerais. E é por causa do problema da minha saúde, eu não posso mais trabalhar porque eu tenho problema com coluna. Você aposentou então? Não, não cheguei a aposentar. Não chegou a aposentar? Não. Legal. Mas a gente está aí. Tá certo. Com a graça de Deus. Firme. Com a força do Oxalá, como deputado, uhum, do Ogum, de Iaçando, todos os santos, nós estamos aí, levando a vida com nós. Que Deus procediu para nós aqui, né? Então, uhum, aqui nessa luta aí. Que... E daqui para frente, o que o senhor espera? Espero, qual sentido que o senhor quer? Ah, realizar algum sonho, alguma coisa que o senhor quer fazer ainda? Realizar um sonho da gente, a gente tem um sonho, mas... Pode falar qual é ou não quer falar? Isso não, né? Isso daí... Vai despertar a inveja dos outros. É, isso daí a gente... E aquelas brincadeiras que você fazia com a criança? Ah, é. Eu fui também palhaço aqui em São Luís. Palhaço. Nós tínhamos um clube Imperial de Ciência aqui em São Luís. Nós, o presidente do clube, fazia discoteca no clube durante das 2, das 14 horas até as 17. Uhum. Eu saía pela rua dando bala para os cansados, brincando com os cansados. Depois, tinha discoteca no clube. Ele pedia para você fazer isso? É, presidente do clube. Daí ele dava os comércios, colaborava, dava bala. Uhum. Assim eu fazia essas brincadeiras para as criançadas. Tá certo. Para as criançadas, que naquela época era uma época gostosa que não existia droga na cidade. Uhum. E as criançadas estavam no auge crescendo no auge. Daí nós fazíamos as criançadas no clube. Era discoteca, era música sadia. Quando chegava às 17 horas, acabava. Uhum. Ali eu dava bala para as criançadas, brincava. Fui palhaço de cavalhada. Ah, de cavalhada. Já fui palhaço também de cavalhada. Uhum. De cavalhada junto com os companheiros aí. E jongo, e congado, o senhor já participou, não? Eu já participei. Meu pai dançava, meu pai tinha um grupo de congado. Seu pai tinha um grupo de congada? Tinha, na roça, já... depois ele veio para cá, ele entrou junto com um senhor que tinha aqui em São Luís, entraram junto. Quem que era esse senhor, você era lembra? Tico Almeida. Tico Almeida, né? Tico Almeida. Mas tinha jongo, Tico Almeida também tinha jongo. Não, tinha. O jongo era o seu... Arsino. Arsino Toledo. Ele era o cabelo do jongo. E o Tico Almeida era o grupo de Moçambique, não era congada, era Moçambique. Chamava Moçambique. É, que a congada é um e o Moçambique é outro. Qual que é a diferença para o senhor? A congada é só instrumental e voz. E o Moçambique é o instrumento também e o bastão. E o bastão. Que se chama bastão. Eu tenho até o meu guardado ali. Ah, o senhor tem? Tenho. Quer mostrar? Quero aqui. Opa. Tá boa a conversa, viu? O senhor guarda o bastão? Mas de que tempo que o senhor guarda isso? Ah, isso não tem tempo. Chegou a enchente, mas tá aqui. Mas esse bastão aí é de cabo de vassoura ou não? Não. Mas que madeira aqui, que é? Isso aqui é IP branco. IP branco? É. Então é pesado isso, né? Não é leve. Levinho? É. Deixa assim. É. Ah, agora eu tô sentindo a madeira. É madeira do mato mesmo, né? É o IP branco. Tem até casquinha dele, parece ou era pintado. Não era, é assim. Ainda não foi vivo. Aham. E o jongo o senhor não participou? Participava, mas eu só participava junto com o... Não botava ponto lá? Não banhava, só cantava junto com quem tava puxava o jongo, tava cantando com eles. Uhum. É uma coisa do Moçambique, eu dançava no meio da linha. Não cantava de mestre. Só dançava? Nem de contramestre, mas meu pai já era mestre, era contramestre, uhum. Meu pai já... O senhor lembra alguma toada do Moçambique que o senhor cantava? Não lembro, não ficou na sua cabeça? Tem uma.
Opa! Não sei ela inteira, mas pode um pedacinho. Canta um pedacinho pra nós. Então. São Benedito saiu passear na rua de pedra nas ondas do mar. Vamos bandeira, vamos levar. Vamos dançar na frente da praça, na igreja da matriz. O santo falou, São Benedito chegou por aqui. São Benedito saiu passear na rua de pedra nas ondas do mar. Vamos bandeira, vamos manejar na frente da igreja com o Santo Tomé. São Santo Tomé chegou avisando São Benedito. Nossa Senhora Nossa Senhora da dor, chorou uma lágrima. Nossa Senhora da dor, chorou certa lágrima. São Benedito respondeu, é o seu filho que está no meu braço. Gostei muito, viu? Muito legal. O senhor cantou lá de dentro mesmo, né? Muito legal. É, essas coisas ficam registradas porque é meu filho. E você tava batendo palma, você já dançou Moçambique também, não? Não. Você só pegou carona aí. É. Legal. É, só assistindo, né? Só assistindo, né? Legal. Gente, muito obrigado. Eu gostei muito dessa conversa. Uhum. E eu quero, quando eu voltar aqui, eu quero trazer o DVD. Vocês têm aparelho de DVD pra assistir? É. Tem? A senhora acha que tem? Não queimou? Tá funcionando? Não, então eu trago o computador aqui pra vocês verem. A gente vê pelo menos o computador uma vez, vocês verem. Eu deixo aí no DVD pra vocês. Tá bom? Gente, obrigado. Nada. Obrigado, dona Lourdes. Obrigado, senhor. Como que é seu nome mesmo? Homero. Homero, obrigado, prazer. Desculpa pedir pra vocês baixarem o som, porque senão confunde a voz aqui. Tá certo, isso, o meu é Chico Abelha. Chico Abelha. Então... Seu João, muito obrigado. Prazer, gostei demais. Precisando aí de alguma informação, a gente se vê. Sim. Eu não vou voltar pelo menos para trazer o DVD. Ah, e aí a gente conversa mais um pouquinho, que eu tenho certeza que o senhor vai lembrar alguma coisa. Tá bom? É história. Obrigado. É uma... Como é que chama isso? Ferradura? É isso. Ferradura de certo para tocar a tentação. Ah, é pra tocar tentação também? É. A ferradura também serve pra isso? É. Ferradura serve pra tocar. De sete buracos serve pra tocar tentação. Serve pra fazer a pessoa que é, que as crianças que tá aguado. Fazer leite ferrado? Leite ferrado com hortelã roxo. E não tem que ser ferradura de burro? Ou pode ser qualquer uma de sete? Qualquer um. Eu tenho aquela de cavalo. Aquela é de sete? Aquela é a de sete. É de sete, né? Eu tenho uma de cavalo, tenho uma de burro também. E as plantas que vocês têm aqui de remédio também, né? É. Alecrim, incenso. Incenso, saião. Eu não sei se você chama essa de que de saião, essa aqui? Não, como é que você chama? Não. É saião? Fortuna. Fortuna. É fortuna, uma saião. Usa pra quê a fortuna? A fortuna é quando você tá com dor de cabeça. Você morna ela, põe na testa, alivia a dor de cabeça. Diz que pra azia também é bom a fortuna. Se é também. A caninha do brejo. Você vê a caninha do brejo. Isso é pro rim, né? Pro rim. Eu tô tomando direto isso aí. Tô ah, é? Tipo, no rim. Seu rim não tá bom? Não, já... Então, tá bom. Gente, deu. Então nós já vamos, agradeço. Em breve me aguarde que eu moro no Raizeiro, viu? Eu moro no bairro Raizeiro. Rio Abaixo. No Rio Abaixo. Isso, é. E aí eu volto em breve, tá bom?